Olá, meus amigos e minhas amigas. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Fiquem atentos a todos os detalhes e permaneça com a gente até o final. Se inscreva no canal, deixe o seu gostei e ative o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos. Se você deseja baixar mais conteúdos grátis, logo aqui abaixo na descrição tem o link do nosso site. E navegando por lá, além de você ter acesso a todas as novidades, você também consegue entrar em um dos nossos grupos de vinhetas grátis, onde você estará recebendo gratuitamente nossos conteúdos que a gente disponibiliza por lá. E olha que bacana, você já recebe direto aí no seu celular. Vamos agora falar de conteúdo. Nesse vídeo, vou disponibilizar aqui um pack de efeitos para impulsionar as suas produções. Confira comigo! Bom, você deve ter ouvido os efeitos e agora está se perguntando como faço para poder baixar e usar. O link para baixar está logo aqui abaixo na descrição deste vídeo. Usem sem moderação, compartilhe com o maior número de pessoas que você puder. E no mais, desejo muito sucesso para você em suas produções. Um forte abraço e até o próximo vídeo.